Faça a tua oração ao Senhor, peça a Deus que ministre a sua vida, peça a Deus que prepare o teu coração. Eu tenho certeza que Deus tem algo para nós muito especial. Pai, oramos ao Senhor e pedimos que este ambiente seja mudado com a tua presença e com a tua glória. Que a tua unção, que o teu poder e que a tua presença, Senhor, tome este lugar. Tome as nossas vidas. Peço ao Senhor ajuda-me Espírito Santo a ministrar tudo aquilo que o Senhor quer que estejamos ministrando. Ah, meu amado Salvador, manifesta tua glória, teu poder e tua unção aqui, Senhor. Que o nosso coração seja agora transformado pelo teu Espírito Santo em uma boa terra. Uma terra preparada, uma terra pronta para receber a tua palavra. E que a tua palavra, como a boa semente aqui é, transforme a nossa vida. Peço ao Senhor em nome de Jesus. Capacita-me, Senhor, para pregar tua palavra esta noite, para transmitir aquilo que o Senhor quer. Eu oro a ti, Senhor, em nome de Jesus. Amém. Amém, igreja. Glória a Deus. Abra a sua Bíblia, por favor. Salmo de número. 144, versículo 1. E depois eu gostaria que você deixasse a sua Bíblia aberta, se é que você está com ela aí. 1 Samuel capítulo 17. Eu separei um tema para essa mensagem, um título. Vencendo os gigantes da vida. Eu estava verificando no meu, no meu arquivo. E. Eu já coloquei esse título numa outra mensagem que eu preguei. Mas não tinha nada a ver com essa mensagem aqui. Alguma coisa, o texto de Samuel, eu, eu preguei em 1 Samuel 16 e 17. E eu vou estar ministrando mais em cima de 1 Samuel, capítulo 17. O personagem central dessa, dessa, dessa abordagem, desse texto aqui, quando você vai ler, fala exatamente sobre Davi, a batalha com Davi e Golias. Que você já deve conhecer um pouco dessa história bíblica. Amém, igreja? Mas eu quero compartilhar com você esse tema então: Vencendo os gigantes da vida. O Salmo 144, versículo 1, diz assim: Bendito seja o Senhor, rocha minha, que me adestra as mãos para a batalha e os dedos para a guerra. É, a versão aqui está a mesma. Você tem uma outra versão aí que possa colocar? Esse mesmo texto? Eu, eu, se eu não me engano, essa, essa versão é revista e atualizada, revista e corrigida. Ou, é, essa aqui é a revista atualizada. Vê se tem a revista e corrigida aí. É. Você não mudou ainda não, né? Então tá. Vai, deixa aí por enquanto. Aqui o salmista está orando e está pedindo: Deus, me prepara para a batalha, me prepara para a guerra, me adestra. Sabe o que é adestrar, né, irmãos? É preparar, estar treinado para isso, ter habilidade para a batalha, ter habilidade para vencer, habilidade para conquistar. E a gente aprende na vida e na palavra de Deus uma coisa importante: que as batalhas, elas são inevitáveis. Você vai passar por luta e por dificuldade na sua vida inúmeras vezes. Para não dizer enquanto você viver por centenas delas. Se você não passou por batalha ainda, se prepara. Tem gente que vem para a igreja e pensa assim: agora estou na igreja, não vou ter mais luta. Muito pelo contrário, ninguém lhe prometeu que as lutas não vão parar. Elas continuam, porque as lutas são assim, elas são inevitáveis, elas vêm e vão. Você vai passar por ciclos de muita batalha, de muita luta. É impossível você dizer assim, ó, oh, eu não terei mais lutas só porque eu sirvo a Jesus. Ninguém, nem mesmo o Senhor, nos garante isso. Porque você não pode ser vencedor de uma coisa que você não teve que lutar. A gente só vence uma luta, uma batalha, uma guerra. E a gente precisa aprender exatamente princípios para isso. É impossível dizer: olha, irmão, você, você agora é um cara experiente na vida. A experiência ela vem depois da decorrência de muita batalha, de muita luta, a maturidade, a lida com a vida, para quem aprende mesmo a agir corretamente. Na verdade, não é a questão da batalha, porque a batalha vai existir. A questão é. Como nós reagimos no meio da batalha. E aqui é o problema da maioria das pessoas. Porque nós treinamos, treinamos filhos para estudar. Não é assim que a gente faz: tem que estudar, porque você tem que vencer a vida, você tem que ganhar dinheiro, você tem que isso e tal. Mas a gente não treina filhos para se tornar um vencedor na vida, principalmente na vida emocional. Porque os nossos problemas, irmãos, de vitória e de derrota, estão porque nós não aprendemos princípios estratégicos que a vida é uma batalha constante. Normalmente o que erro que os pais cometem, eu não quero que meu filho passe por sofrimento. Deixa eu dizer uma coisa para você com muito amor, sofrimento ele é importante na vida das pessoas. Quem se priva disso ou quem tenta privar os demais, de sofrer, está privando a pessoa de crescer emocionalmente. De crescer como, como, como pessoa, como ser humano. O duro é que, como eu falei aqui, muita gente não sabe passar por luta, por dificuldade, por batalha, por prova. Fraco. Esmorece muito facilmente. Desiste facilmente da luta. Você vê casamento. Casamento é uma coisa que a gente fala assim agora... Eu não sei se você aconteceu isso, mas muita gente acontece. Casa e diz, agora eu vou ser feliz. É nada, o cara era feliz não sabia. Entendeu? Depois ele casa e fala, meu Deus, o que, que eu fiz? Por que, que a gente passa por essa, esse dissabor na vida, no casamento? Porque quando a gente casa, a gente pensa que vai ser feliz mesmo. Aí você se depara com um ser humano diferente, cheio de coisa, de ideias, de Pensamentos diferentes do teu, querendo ser agradado e bajulado, você também querendo ser agradado e bajulado, aí fica dois pensando assim, se ele não faz, eu também não faço. Aí o um negócio azeda a marmita e o negócio fica feio demais. Quando é que o casamento fica bom? Quando os dois aprendem a viver com honra, com respeito, com carinho, com educação, mas para poder aprender essas coisas tem que treinar o seu emocional de volta. Tem que ir para a palavra de Deus, tem que crescer e amadurecer, praticar os princípios da palavra para você viver bem. Mas até isso acontecer, para você vencer na vida conjugal, você vai passar por muita luta. Tá me entendendo, igreja? Enquanto nós não entendemos que a gente precisa ter essa compreensão íntima de que a batalha ela é constante. E depois que você aceita Jesus e começa a caminhar, você já tinha um. Você já viu falar do inimigo oculto, outro sujeito oculto. Tem um inimigo oculto na frase. Teu adversário chama-se diabo e ele vai lutar contra a sua vida. Nossa, pastor, que palavra pesada falar do diabo. Você vai entender depois essa mensagem. Ele luta contra a sua vida vai lutar e não vai pedir licença. Quando você menos espera, você nem convida o cara, ele bate na porta. Quem é? Aqui é o diabo, estou querendo entrar. Não, não faz isso não, ele bem e entra mesmo. E vira uma zica na casa do cara. O negócio fica feio. Se você não tiver preparado para a batalha, você acaba se tornando uma vítima. E não um vencedor. Então, para vencer esses gigantes da vida, eu tenho que me preparar, eu tenho que, eu tenho que treinar, eu tenho que estar preparado para a guerra, eu tenho que saber usar as ferramentas que Deus me dá, eu tenho que caminhar com, com ousadia, eu tenho que caminhar em fé, confiando na palavra de Deus. Hebreus 10, 38 diz: Todavia, o meu justo viverá pela fé, e se retroceder nele não se compraz, não tem prazer da minha alma. Nós, porém, não somos dos que retrocedem para a perdição. Somos, entretanto, da fé para a conservação da alma. Eu posso escutar um amém? Amém, amém igreja? É assim mesmo. Aqui o texto de Hebreus está dizendo, ó, nós, não, nós não recuamos, nós continuamos e avançamos. Outro dia dizendo, disseram assim, puxa, pastor é pastor, não se dobram. Não, a gente se dobra na presença de Deus, a gente se humilha, chora, clama ao Senhor, mas continuamos firmes no chamado que Deus nos deu. Amém, igreja? Irmão, eu já subi aqui nesse, nesse altar com o coração sangrando. Cheio de luta, de batalha, mas com uma certeza, que no Senhor a gente vence cada uma das batalhas. Ah, eu vou ficar me lamentando, não, eu vou dar glória a Deus. Amém? Bem, o que a gente pode descobrir com esse texto de 1 Samuel? Por isso, eu pedi para você deixar aberto, porque a gente vai ler vários versículos, aí você já fica fácil para acompanhar. 1 Samuel capítulo 17. Não fecha, não. Fica aí meio atento. Você que está com o texto aberto no celular, também não. Fica aí meio atento. Amém. E algumas coisas, então eu separei aqui. É... E esse é o primeiro tópico que eu queria conversar contigo, descobrindo os nossos gigantes, os nossos gigantes ou os nossos inimigos. Veja bem, irmão, é difícil vencer uma coisa que eu não sei o que é. Não sei nem que estratégia eu vou usar para vencer. Eu não, não consigo identificar o meu adversário, a seriedade de que é o meu adversário. Quando Davi, aqui você vai ver em 1 Samuel, depois você lê o capítulo 17 todo, para você ter um entendimento, você vai ver que Davi, ele se depara com um inimigo, e ele era, um, era considerado o campeão dos filisteus. Um inimigo que não era qualquer inimigo. A Bíblia diz que ele media seis côvados e meio. Isso dá dois metros e noventa de altura. Pensa nisso, irmão. Eu fico imaginando o Pastor Toninho na frente daquele gigante. Não precisa muito. Eu e o Américo aqui da igreja. O Américo está aí? Não, não veio não. Ah, tá ali o Américo. Olha, o Américo está escondido aí, hein? Não consegui te enxergar. Que absurdo, irmão. E Davi, na frente daquele homem de 2,90 metros, e noventa, é o adversário do povo de Israel, para contextualizar a história, a, a Bíblia diz que por 40 dias, de manhã e de tarde, ele desafiava todo o exército de Israel, e dizia, no nosso vocabulário aqui, tá irmãos? Eu vou, eu vou transliterar um pouquinho, fazer uma coisa aqui para a gente entender melhor. Como é que é? Não tem homem a Israel para lutar comigo? Fugiram os homens da cidade, e o exército de Israel todo ali escutando aquele, aquele desaforo todo. E a Bíblia diz que o pai de Davi, fala: Davi, vai lá levar esses queijos aqui para o oficial lá, e leva mais isso aqui. E, da, e Davi foi lá levar aquela comida, e veja como é que estão os teus irmãos, e aí me traga a prova de que eles estão bem. Eles estavam bem, bem medrosos. Porque o gigante chegava lá, como é que é? Tem alguém aí para lutar comigo? Ninguém. Ninguém. E Davi chega ali, onde está, onde está o exército. E ele fala, o que é está que acontecendo aqui? Vocês estão tudo tremendo. Eu estou imaginando, eu fico pensando, aquele povo tudo lá. O exército lá e o gigante e o povo tremendo, batendo as pernas. Mas que Mas escuta, mas. Cadê os caras, os soldados preparados para lutar? Não, não tem ninguém aí? Então olhar para o cara assim: é, pois é, não é? O cara é grandão. Está com medo de morrer. Eu vou lutar com esse cara aí. A Bíblia diz: que anunciaram isso para o rei. Saúl falou, manda esse cara chegar aqui. Oh, você vai lutar mesmo? Vou. Então ó, eu vou fazer o seguinte: pega aqui minha espada, minha armadura, meu capacete e vai brigar. Diz que ele colocou tudo aquilo. Ele tentou andar com aquele negócio e falou: oh, nunca usei isso aqui, não. Vou arrancar esse troço aqui, vou jogar fora. E a Bíblia diz mais: diz que ele pegou. Foi lá. Pegou a sua, a sua funda. Pegou cinco pedrinhas. Nem espada ele tinha, e ele foi contra o gigante. Quando o gigante olhou para Davi falou assim: Mas que molequinho atrevido! Você está zombando da minha cara? Você vai lutar comigo? Eu por acaso sou o que, moleque? Hey, irmãos, eu estou transliterando. É pilha, irmão. Pilha do microfone. Alô, tá tudo bem. Deixa assim, deixa assim. Quanto resolve lá. Onde eu estava mesmo? Era pilha, né? Não é isso, não. O gigante falou, como é que é esse rapaz? Vai, vai simplesmente, esse molequinho, vai lutar comigo? Onde é que está a armadura desse cara? Não tinha armadura, não tinha nada. E ele pega aquela... Aquela pedrinha pega funda, fere o gigante e depois mata o gigante porque ele não tinha espada. Com a espada dele, corta a cabeça dele, e ele se torna um vencedor. Parece que a história é tão simples, não é? E você, quando pode olhar assim, um texto da Bíblia, a gente tem essa tendência de ler a palavra de Deus e não prestar atenção nos detalhes da palavra de Deus. A gente não se não se atenta para tudo aquilo que tem no texto. E é importante a gente refletir um pouco na palavra. Então, quando Davi vai lutar com esse gigante, ele sabe que está lutando com um guerreiro, que a diversidade é grande, que existe ali é, um, um inimigo contra a sua vida. E Davi não foi, naquela batalha, ele não foi presunçoso, arrogante, não foi nada disso. Mas chama atenção... Que quando ele vai, o gigante se adianta para ir contra Davi, e Davi, a Bíblia nos dá essa ideia de que Davi sai em direção do gigante correndo para a batalha. Tem gente que corre da batalha, né? Davi não, Davi correu para o meio da batalha para brigar mesmo. Ele não era presunçoso, mas ele tinha convicção da presença de Deus na vida dele. É tão, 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 tão profundo isso aqui que quando nós precisamos então conhecer os gigantes, os nossos adversários, porque sem saber isso a gente não sabe quem é contra quem nós estamos lutando. Qual é o nosso adversário de verdade? O que é está que acontecendo perto da gente? Por que, que aquelas dificuldades se levantam? Então eu preciso identificar o meu, o meu adversário, o meu gigante. E existem gigantes, irmãos, que eles eles surgem. Você não fez nada para acontecer aquilo, você não, não. Não é culpa tua, o gigante veio, ele apareceu, ele surgiu. Você fala, mas, meu Deus, como que apareceu isso aqui? São aquelas, aquelas situações que, de repente, quando você vê, você está envolvido nelas, é um gigante contra a tua vida e você não tem. Você não teve nem participação naquilo, mas você está no meio do problema, você está no meio da batalha. Mais ou menos assim, você é pego de surpresa. De repente, aquele problema surge, aquela luta se levanta. Ah, você se, se vê envolvido numa, numa situação terrível. Você fala, meu Deus, que coisa terrível, isso é um tipo de gigante que aparece. Como que eu faço para vencer isso? Você fica pensando. Tá ali, o problema existe. Ele não é faz de conta. Ele surgiu mesmo. Ele é real. Ele quer destruir você, porque a única coisa que o gigante, o gigante faz, é tentar destruir a vida da gente. E ele se levanta contra a vida da gente. Você não tem como evitar. Ele aparece. Você fala, meu Deus, o que está que acontecendo? Eu preciso identificar que tipo de gigante é esse? É um gigante que surgiu. Porém, existem gigantes que nós criamos na nossa vida. Por, por, por displicência, por falta de, de, de trabalho, de disciplina, de cuidados, a gente vai, vai achando que não vai dar nada, não dá nada. Já viu falar isso, irmão? Não tem problema, não. Isso não vai dar nada. E quando você vê, deu. Complicou a tua vida. Não prestou atenção em conselhos, não prestou atenção no caminho que andou, não prestou atenção com quem andou, não prestou atenção nas na, na circunstâncias que está vivendo, não se cuidou na hora de gastar, só fez loucura. Vive ansioso, desesperado, quer ficar milionário do dia para a noite e vai se metendo em problema, vai se metendo em problema. Quando vê o gigante está incontrolável. E tem muita gente assim. Tem gente que não gosta de trabalhar. Mas você não trabalha porque gosta, você trabalha porque tem que trabalhar, porque senão o gigante vem. Como que é o nome desse gigante? Gigante da miséria, da pobreza, da falência. É um gigante então são os gigantes que a gente deixa surgir. Eu gosto muito dessa frase: tem problema que você não pode deixar. Um problema virar um problema. Aqueles problemas que você fica evitando, que você não quer resolver, vai acabar se tornando um grande problema na sua vida. São gigantes que surgem. Você fica fugindo de resolver problema, porque não sei se você, se você é desse tipo de pessoa que faz assim, quando tem uma dificuldade aqui, você tem que. Ai, tem coisa aqui para falar, né? A gente fala, meu Deus, conversar com esse cara, eu não quero nem encontrar com ele. Só que você tem que ir e tem que resolver os problemas. No meio da igreja acontece isso. No meio da igreja acontece isso. É mais fácil você não. Confrontar as coisas que estão ocultas. Se você não confronta, se faz de conta que não vê, e passa por cima e vamos tocar em frente. Quando você confronta, sempre tem problema. Vai surgir, mas se você não confrontar, aquilo vai acabar se tornando uma grande dificuldade na vida das pessoas e no meio da igreja. Então, a tendência que a gente tem qual é? Não, eu não vou encarar isso aqui. Quantas famílias, irmãos, estão vivendo um caos hoje, sabe por quê? Porque identificaram o problema lá atrás e nunca resolveram o problema. Quando o cara casa com uma mulher richosa, já viu falar? Aqui graças a Deus não tem nenhuma. Pela fé, em nome de Jesus, nós profetizamos isso. Mas tem mulher que é pior do que goteira, irmão. Mulher difícil de lidar, briguenta, ranzinza, contrária. Tudo, tudo é difícil, tudo é impossível. Existe por aí. Aí o cara desenvolve uma técnica. A técnica da indiferença. Ele chega em casa, uns param no boteco antes, né? Toma 50. Aí ele chega em casa, pode falar o que quiser. Anestesiado? Você não está escutando, homem? Eu não. Por que isso? Por que, que o cara faz isso? Porque ele não tem coragem de enfrentar o problema dele. Então ele foge. Você sabe por que, que as pessoas usam droga? Porque não tem coragem de enfrentar os seus problemas. É mais fácil fugir. Arrumar alguma coisa que dê um apagão aqui no problema naquele momento. Por quê? Porque não foi treinado a enfrentar os seus reais problemas. É mais fácil fugir. Então a gente acaba deixando um problema se tornar um problema maior. Você sabe por quê? que? Que muito, muito casamento, depois que o cara aposenta, ele divorcia. Porque ele fugiu a vida inteira daquela fera que ele tem em casa. Onde ele fugia? Fugia no trabalho. Aí ele aposentou, ele tem que viver dentro de casa. Ele olha para o problema que ele nunca resolveu, que ele nunca confrontou. E ele olha para o problema e fala: agora sim o negócio ficou feio. A marmita não azedou só, não, estragou. Sabe o que acontece? Até logo. E ele vaza de casa. Como que pode, depois de velho divorciar, não é assim que a gente escuta? É ou não é? É que mesmo o velho não aguenta xarope. Porque não aprendeu a resolver o problema. Irmã, eu sei que essa palavra é uma palavra forte, mas a gente tem que encarar a realidade da nossa vida. Se nós quisermos ser vencedores, nós temos que encarar os problemas que surgem e nós temos que resolver os problemas temos que identificar onde é que está o gigante que está me destruindo que está é, fazer de conta que não existe problema não é solução o gigante continua ali e se nós não cuidarmos ele vai nos destruir irmãos Davi olhou o gigante e falou assim você é o gigante que eu tenho que enfrentar eu vou te enfrentar todo mundo estava lá encolhido pensando assim ah mas eu não vou não vou encarar esse negócio não vou não é grande o problema vai que o negócio fica feio como muita gente faz eu não vou falar com ele não porque vai que fica feio o negócio fica feio arruma depois mas tem que resolver tem que confrontar se necessário for com amor com carinho com oração com jejum mas nós não podemos fugir do problema. Nós temos que enfrentar a dificuldade. Tem alguém me escutando aí? Você vai se deparar com um problema financeiro. O negócio está feio. Está cheio de dívida. Como é que faz? Primeira coisa, você vai lá e vai pegar todas as suas dívidas, vai relacionar e dizer, ah, tá aqui. Você vai olhar de novo e falar, meu Deus, só Jesus. Mas você tem que encarar aquilo lá. Se for demorar dois, três, quatro, cinco, dez anos, você tem que encarar aquele problema e tem que vencer aquele gigante. Como é que vence o gigante? Vou para o shopping, pastor. Vou para o shopping comprar mais, porque já está grande, o, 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 o estrago está enorme. Então eu vou para lá, porque eu vou fazer mais festa. Pelo menos eu dou uma neutralizada no emocional aqui. Não, isso não é resolver problema. Isso é fugir de problema. Como é que se cuida de um problema dessa, dessa natureza? Encara o problema. Eu devo tanto, eu tenho que pagar a minha dívida. Tem muito crente que vem para a igreja, Jesus, me perdoa tudo, a tua dívida você tem que pagar. Não é Jesus que vai pagar, não. Amém? Você é que tem que buscar o credor, fazer um acordo com ele, negociar com ele, pagar em 50 vezes por preciso. Mas você vai ter que pagar a tua conta. Jesus não paga a conta de ninguém, viu irmão? Ninguém diz amém? É verdade, igreja. Jesus não paga a conta, não. É você que tem que pagar a conta que você fez. Nisso eu tenho que concordar com o Cláudio Duarte. É, ele falou assim, pastor, você eu precisa orar por mim. O diabo está acabando comigo. Estou com um monte de dívida. Ele falou, ô oh, irmão, então traz teu cartão de crédito aqui. Toda dívida que o diabo tiver feito ali, eu vou pagar. Aí o irmão trouxe o cartão de crédito. Essa dívida aqui quem fez? Você fui eu, mas não foi o diabo? Falei, não, então você não pago. E foi, foi. O diabo não tinha feito nenhuma conta daquelas. Falei, irmão, vai lá e paga as tuas contas, para com esse negócio. Mas como é que a gente faz? A gente não enfrenta o problema. O gigante vai se avolumando por quê? Porque a gente ao invés de enfrentar e ser enérgico, eu fico impressionado com irmãos que estão devendo e fazem outra dívida. Estão devendo e saem para passear. Estão devendo e saem para poder fazer. Ah, eu vou no shopping, eu vou, eu, vou, eu vou fazer um lanche, eu vou. Espera aí, irmão. Quem não, tem, quem não tem condição, come ovo. E não tem problema nenhum em ovo, não. É bom ovo. O problema é você continuar comprando e não ter condição de pagar. Existem problemas que nós não tratamos, eles se tornam gigantes. Agora, por que isso? Porque o medo, e a Bíblia diz que o, que o medo é um espírito lá em 2 Timóteo 1,7. Porque o medo de tratar e de lutar com o gigante para vencer, faz com que o gigante se torne maior. Pode perceber, eu vou, eu vou, eu vou provar para você o cara está devendo, você fala para ele, quanto é que você deve? Não sei. Não sabe ou não tem coragem de fazer a conta? A maioria não tem coragem de fazer a conta. Não tem coragem nem de relacionar o nome de, dos credores. Quanto que eu devo para esse? Quanto que eu devo para esse? Quanto que é? Ele fica com a mente assim: eu acho, eu acho. E fica ali viajando. Por quê? Porque o espírito de medo faz com que o gigante fique maior. Muitas situações a pessoa mente, engana e faz as coisas por conta do que, irmão? Porque ele tem medo de enfrentar o problema. Você quer ser um vencedor? Você tem que enfrentar o problema, tem que enfrentar o gigante, tem que pedir coragem no espírito, falar: Deus, me dá ousadia, coragem para poder enfrentar isso e vencer em nome de Jesus. Amém, igreja? Não adianta você achar que vai, ah pastor, agora tem uma crise enorme. Fica lá lendo o jornal. Veja bastante jornal. Sei, aquele jornal viciado da Globo. E outros tantos, só fala de desgraça. E sabe o que vai acontecer com você? A tua fé não vai aumentar. Vai aumentar o teu medo, a tua incredulidade. Teu pavor vai crescer porque você está alimentando o teu espírito de maneira errada. Como é que vence pastor? Como é que lança fora o espírito do medo, se enchendo de fé e de coragem no Senhor? Todo mundo tem na sua mente negativismo e tem na sua mente condição de ser cheio de fé, de esperança e pode e, e, e conseguir guerrear. O problema é que nós não alimentamos a nossa fé que faz vencer. O que, que nos dá vitória? A nossa fé em Cristo. É isso que nos faz vencedor. Nós vencemos através da fé. Então, o que, que eu tenho que alimentar? Eu tenho que alimentar a minha fé. Como é que eu tenho que alimentar a minha fé? Ouvindo palavra, louvor, Meu irmão, é, é tão poderoso isso. Eu toda hora estou lá e coloco louvor. E estou escutando uma, um, uma pregação, e estou escutando alguém ministrar uma palavra. O que, que isso faz comigo? Isso me enche de ousadia de coragem. Sabe por quê? Porque você sabe que você não está sozinho, tem muita gente vencendo em Cristo, e essas pessoas estão compartilhando as suas experiências. Então o um espírito de medo, ele, ele vai embora, e você começa a desfrutar do amor de Deus pela tua vida. Olha o que a Bíblia diz: que o amor lança fora o medo o que é o amor o amor se manifesta na nossa vida através da oração da palavra porque o amor é a graça de deus no nosso coração irmão com todo o respeito por quem assim fica é, escutando essas, essas notícias negativas de destruição a tua fé nunca vai crescer assim a tua ousadia a tua coragem nunca vai aumentar a tua confiança em deus não vai melhorar Pastor, mas agora é época de crise. O que a gente vai fazer? Nós vamos conquistar em nome de Jesus? Mas pastor, veja o que está acontecendo, vai continuar acontecendo, irmão. Desde que eu me conheço por gente, eu falo, eu ouço falar de crise. E mesmo em todas as crises que existem, pessoas estão enriquecendo, indo bem, prosperando e tal. O que é que precisa acontecer? Eu tenho que crer. Num Deus que faz milagres e funcionar segundo essa fé. O que é que aconteceu aqui? Os rumores no Arraial de Israel. O cara é gigante, vai matar todo mundo. Não tem ninguém para vencer o cara. O cara é poderoso, é forte, é habilidoso. O próprio rei falou: mas escuta, menino, você vai lutar com esse gigante? Ele é um guerreiro. Mais ou menos da vida. Ele queria dizer para Davi: e você, hein? Um nadica desse, coitadinho, isso vai levar uma, uma piaba que. Ele falou: não, fica tranquilo, rei. A tua referência de, de vitória está baseada no homem, a minha referência de vitória está baseada em Deus. Eu matei urso e leão, Deus foi comigo, e ele vai me dar vitória também contra esse gigante. E nós precisamos compreender isso, igreja. Se você quiser vencer gigante, você tem que estar cheio da promessa de Deus, cheio de fé, cheio de convicção na palavra. Você tem que andar com campeão, você não pode andar com derrotado. Irmão, é horrível andar com murmurador. Mas tem, eu não sei se na tua casa tem alguém nesse padrão. Tudo é. Acho que não vai dar, não, não, vai morrer. Ih, já vi isso acontecer, hein? Mais um que vai falir. Eu me lembro de quando a gente começou a igreja. Os rumores dos incrédulos. Isso não vai dar nada, não. Ih, nem se preocupa. Você já está quebrado. Quebrado para tá o diabo, não, meu Deus. Amém, irmão? Você consegue crer? Então nós precisamos entender isso. Se vai olhar para o tamanho do teu problema, você pode se encher de fé, de convicção das promessas de Deus, você pode crer num Deus que opera maravilhas, mas por favor, não neutraliza a tua fé com a tua boca. Ou você pode se encher de medo e começar a declarar profeticamente a tua desgraça, a tua derrota, a tua falência. A vitória do teu adversário. Pastor, como é que faz para vencer? Crendo. Você crê no Senhor? Caminha firme? Continua dando glória a Deus? Firma a tua fé no Senhor? Ao invés de você sair batendo cabeça para cima e para baixo, correndo de um lado para outro, fica firme. Deixa eu lhe dizer uma coisa, irmão. Quem para num lugar só, eu. Eu vou falar aqui de uma verdade que o agricultor pode dar uma aula, o agrônomo pode dar uma aula para a gente nisso. Você pega uma planta, você quer que ela dê fruto, aí você planta ela aqui. Passa um tempo, você acha mas acho que aqui não está bom, vou plantar ela em outro lugar. Tira ela, planta em outro lugar. Aí Aqui não está bom também, eu vou plantar ela em outro lugar. E fica mudando toda hora. Qual é a probabilidade de dar certo essa planta? Só usa lógica, só um pouquinho de lógica. Agora uma planta que você coloca ali, o solo pode ser ruim, mas você você prepara bem o solo, você cuida daquela planta, ela está firme, está com as raízes profundas, ela está bem alimentada, ela está bem cuidada, a probabilidade dela dar fruto é muito maior. Assim é a vida do crente, irmão. Fica pulando de galho em para todo quanto é lugar. Porque eu até hoje não conheço nenhum pastor perfeito, nenhuma igreja perfeita. E não é mudar de igreja que vai, vai resolver o problema. O que resolve o problema é mudar de vida. Eu não entendi. O que resolve o problema é mudar de vida. É você se deparar com o problema, com o gigante, encarar ele, dizer: eu vou vencer aqui. Quando falam mal de você dentro da igreja, você fica ali e prova que estão mentindo a teu respeito. Que você está firme em Jesus. Amém, igreja. Amém. Se o gigante tenta te destruir, então ele vai descobrir uma coisa: que toda vez que falar mal de você, você corre. Ele fala, pronto, esse é um covarde. Eu tenho que ficar firme na presença de Deus. Amém, igreja? Tenho que vencer o espírito do temor me enchendo do amor de Deus, da presença do Senhor, da glória de Deus. Aleluia. Glória a Deus. Segunda coisa, anote aí. No momento que você está em plena batalha, você sabe que toda batalha chega uma hora que o negócio chega, fica feio, não fica? É uma verdade? Você fala, meu Deus, e agora? A maioria das pessoas sai correndo de porta em porta, pelo amor de Deus, e vira o crente seis horas, sabe como é que é? Irmão, seis horas por mim? Irmão, seis horas por mim? Ele vira o crente seis horas que ele sai de, tudo quanto tem é igreja que ele encontrar a porta aberta, ele entra. Ele fala, oração nunca é demais, mas ele não ora, entendeu? Ele quer que os outros orem, ele não ora, ele nunca aprendeu isso, ele nunca aprendeu encarar os problemas dele na oração, buscando a Deus, então ele vive pedindo oração para os outros, mas ele não aprendeu a desenvolver uma vida de fé, uma vida constante na presença de Deus, uma vida de oração, porque ele tem que tá, ele tem que ele tem que se preparar para o dia mau. Então ele vive culpabilizando os demais. A culpa é do pastor, a culpa é do irmão, a culpa é da, é da distância, a culpa. Tem gente que diz a igreja é muito longe. Aqui em Campo Morão não existe lugar nenhum longe. Eu não conheço nenhum lugar longe em Campo Morão. Alguém conhece algum lugar longe? Lugar longe aqui é a divisa da cidade, já do, do patrimônio. Aí é longe, porque até hoje não encontrei lugar longe ainda longe é você você morar em São Paulo morar em Curitiba grandes capitais né aí é longe você gasta duas horas para chegar na igreja duas horas e pouco e o povo vai na igreja impressionante mas aqui não existe aqueles momentos que você está no meio da batalha a coisa está difícil você fala meu Deus Aí você tem que encontrar motivação dentro de você a Bíblia diz que Davi sou que ele quis saber o seguinte o que é estava que acontecendo falaram para Davi olha tem um gigante aí e o rei disse quem vencer esse gigante vai ter um prêmio vai ficar riquíssimo Vai casar com a filha do rei, e toda a família do rei vai ficar isenta de impostos. Que coisa, hein, irmão! Vai pagar mais imposto. Davi falou: oh, Acho que eu vou encarar essa parada aí. Qual que tem que ser a motivação do crente, igreja? Por que, que o crente não pode voltar atrás? Por que, que ele não pode desistir da caminhada? Por que ele não pode deixar de ser crente? Por que, que ele tem que continuar firme na presença de Deus? Por que, que ele tem que estar focado na sua fé, na sua caminhada? Irmão, presta atenção, o diabo procura trazer muitas circunstâncias para nos distrair. Distrações emocionais, espirituais, distrações na fé, distrações para, para trazer encantamento para nossa mente, para perdermos o foco do reino de Deus. De repente vem uma mágoa, um ressentimento, um problema, é, alguma coisa que fica desagradável na caminhada, na fé, na vida com Deus, na igreja. O que, que o diabo está fazendo? Está tirando o nosso foco, igreja. Aprenda isso em nome de Jesus. Não desista da sua caminhada. Não abra mão da sua vida espiritual, não abra mão da sua fé, não abra mão, não importa o que estão falando ou deixando de falar, se é um familiar, se é um amigo, seja quem for, se é alguém dentro da igreja, se decepcionaram ou não, você fique focado no Senhor. Não permita que ninguém tire a tua caminhada. Ah, mas a minha esposa não vai mais na igreja. E sai lá o abençoado atrás da esposa. Para onde que ela vai? Ela vai, sai lá o abençoado. Gente, que falta de sabedoria. Que falta de sabedoria. Ah, minha mamãe e meu papai não querem mais saber de Jesus. Eu também não quero. Que isso? Diga comigo: a salvação é individual. Amém? A tua salvação, não é, ela, ela não é transferida. Ela, ah, ela não passa por herança. Papai é salvo, eu também sou um salvinho. <laughs> salvinho. Que é isso, irmão? A tua vida espiritual com Deus, ela é pessoal. Não é porque a tua esposa não é crente que você vai para o inferno. Não. Não é porque o teu marido não é crente que você vai para o inferno. Não, não é assim. Eu preciso estar firmado em Jesus. Apocalipse 2, 2, 10, diz assim, Não temas as coisas que tens de sofrer. Eis que o diabo está para lançar em prisão alguns dentre vós, para ser dispostos à prova, e tereis tribulação de dez dias. Se fiel até a morte, dar-te-ei a coroa da vida. Quem tem ouvidos, ouça o que o Espírito diz às igrejas. O vencedor... De nenhum modo sofrerá dano da segunda morte. Amém? Amém? Irmão, nós temos que focar na eternidade. Tem muita gente que não crê mais que Jesus vai voltar. Tem muita gente que não crê que vai ter um dia em que nós seremos julgados. Não, eu vou viver aí na boa, não vai acontecer nada. Não, tem muito, infelizmente, tem muito clérigo que nem crê que Jesus vai voltar. Que não crê na salvação, que não crê na condenação eterna, que não crê no juízo final. Tem muita gente que, que não crê mais nisso. E nós temos que estar atentos. Espera aí, pastor, o que, que eu vou fazer? Eu tenho que estar com medo? Não, irmão, eu tenho que estar focado, não é medo. Eu tenho que estar focado na minha vida eterna, na minha salvação, na minha caminhada com Deus, na minha maneira de proceder. Por quê? Porque se Jesus não voltar hoje, eu posso partir hoje. A qualquer momento, você simplesmente pode ir deitar e não acordar mais. Eu fiquei surpreso quando eu estava lá no hospital. E de repente eu abri os olhos. E eu olhei, eu pensei que eu ia ver Jesus. Vi minha esposa ali. Eu falei, puxa, estou vivo. Fiquei olhando para ela assim. Não morri, não foi dessa vez. Mas eu estava preparado para ir com Jesus. Já tinha até feito uns planos. Se eu não voltar, eu já sei onde vou. O crente tem que viver focado em Cristo. Você tem que deitar, irmão, pensando que você pode não voltar. Ah, pastor, vou viver com essa neura. Não, amado, a gente tem que viver focado. Nós temos que estar pensando qual é, qual é o prêmio que o Senhor tem para a nossa vida. A vida eterna com Jesus, a presença do Pai, quando nós nos encontrarmos com o nosso Criador, isso vai acontecer na minha e na sua vida, igreja. Agora eu não posso viver aqui de uma maneira desapercebida, porque isso vai acontecer mais cedo ou mais tarde, eu preciso entender qual é o prêmio que Deus tem para mim. Sabe, aceitar Jesus não é promessa de você se dar bem, não, ficar rico, ter prosperidade, ter dinheiro. Ter... Não, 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 irmão, isso pode até acontecer na sua vida, mas aceitar Jesus é a garantia da vida eterna com Cristo, é a garantia de que você não vai para o inferno, que você não vai queimar no inferno, mas que você vai viver na presença de Deus. Muita gente está descuidado nisso, anda de qualquer maneira, por isso que não vence, não é um vencedor. Um dia está com Jesus, outro dia tanto faz. Tem muita gente vivendo dessa maneira, e a gente tem que estar tá focado. Quando você está no meio da batalha, no meio do problema, no meio da luta, que você não está entendendo nada, olha para Jesus, olha para Jesus, Autor e Consumador da tua fé. Não tire os olhos do Senhor. Fique firme com Jesus, irmão. Não se abale, não saia. Cuidado com as tuas emoções. Não fica, não, não, não sai correndo desesperado. Pastor, não, eu tenho um foco principal. Qual é o teu foco? Eu quero ficar rico, pastor. Foco errado, irmão. Foco errado. Propósito errado. Você tinha que dizer assim: não, não, eu quero, eu quero ser um homem salvo, eu quero estar na presença de Jesus. A gente tem que olhar para a nossa vida espiritual, porque o teu esposo, a tua esposa, por bom que seja ou ruim que seja, não, eles não podem determinar para que lugar você vai na eternidade. Você tem que focar a tua vida e dizer: não, eu sou de Jesus. Não é o teu esposo que te salva, não é teu pai que te salva, não é a tua esposa que vai salvar você. O único que pode te salvar é Jesus, então você não pode deixar de Jesus. No meio da batalha, no meio da, do problema, no meio da luta, não deixe de Jesus, fique com o Senhor. Eu vi muita gente boa no momento da batalha. Larga de Jesus, não vem mais da igreja, não quero saber mais. Por quê? É nesse momento que você tem que ficar firme com o Senhor. É nesse momento que você tem que buscar mais. É nesse momento que você tem que se consagrar mais. É nesse momento que você tem que se aproximar mais do Senhor. Tem que ser íntimo de Cristo, Igreja. Se você quer ser um vencedor na sua vida, se você quer ter a eternidade com o Senhor, você tem que se aproximar de Jesus, você tem que ficar firme com Ele. Como é que eu venço, pastor? Venço na presença de Jesus. Sabe por quê, meu irmão? Quando um, um crente fiel, um crente aliançado, um crente que anda na presença de Deus, quando vem o problema, a luta, a batalha, ele clama por socorro. E sabe o que acontece? O Senhor está te escutando. E Ele vai te socorrer. E você tem aquela certeza que você vai orar. E que o Senhor vai te ouvir, porque você está na presença de Deus. Você não é uma, uma pessoa que está vivendo uma religiosidade. O problema é que tem muita gente na igreja que é religioso, mas não é íntimo de Cristo, não é íntimo do Senhor, não é salvo de verdade. É tudo menos salvo. Quando quando a gente está no meio da batalha, eu preciso descobrir uma coisa. Que eu preciso ser autêntico, eu não posso pegar emprestado as armas dos outros, como eu disse agora há pouco, irmão, ora por mim, isso é a arma do teu irmão. Unção emprestada não é boa, você não tem que emprestar unção de ninguém, você tem que ter a tua própria unção, e a unção e a presença de Deus, e o poder de Deus, e a glória de Deus não é alguma coisa que você, você simplesmente acorda um dia e diz assim, pronto, agora já tenho. Não, isso é uma coisa que você tem que, tem que perseguir, você tem que buscar, você tem que alimentar a tua vida espiritual. Como eu disse, você tem que estar ligado no Senhor, tem que estar lendo Bíblia, tem que estar orando, tem que estar buscando ao Senhor. Tem gente que fala assim: ah, esses pregadores estão pregando porque para você ser salvo você tem que fazer alguma coisa. Não, meu irmão, não é nada disso. A salvação é pela graça. Mas a graça me diz uma coisa: eu preciso continuar na graça. E eu continuo na graça quando tenho intimidade com Deus. Quando tenho comunhão com o Senhor. Não é por conta da comunhão que você vai ser salvo. Mas o, o crente salvo pela graça tem necessidade de ter comunhão com Deus. Porque senão nem a graça ele conheceu ainda. É natural. Sabe por que você sente fome? Porque a tua estrutura diz que chega um determinado momento, o teu organismo necessita de comida. Você não precisa fazer força para ter fome, é só deixar de comer. De horas em horas o organismo diz, agora eu quero comer. Um salvo tem necessidade da presença de Deus. Alguém que já conheceu o seu Pai eterno, que foi, que Cristo foi revelado no seu coração, ele tem necessidade de estar em intimidade com Deus. O que é que garante a minha vitória, Pastor? A minha fé me dá vitória. Se a minha fé é morta, apagada, desanimada, caída, como é que eu vou vencer no meio da batalha? Não venço? Pego o chapéuzinho, ó. Que me faz vencer, uma fé firme em Cristo, uma caminhada constante com Jesus, Amém? Você tem que desenvolver as suas habilidades espirituais na batalha. Você sabe como é que você crê no milagre? Experimentando milagre, Amém, igreja? Experimentando milagre. Eu pode, você pode ter certeza que eu creio mais em Jesus hoje do que eu queria quando, quando aceitei a Cristo, porque a fé cresceu. Como que a fé cresce? A fé cresce quando você tem experiências com Deus. Um dia eu tenho uma vitória, você fala, Ah, Jesus me dá vitória. Primeiro dia que eu orei por alguém, a pessoa foi curada, eu falei, Não é que funciona esse negócio? Funciona. Sabe o grande problema do crente? Que gosta de ficar sentadinho aí. A maioria fica sentadinha e diz, né, eu não vou fazer a obra de Deus, não pastor. Você está né, perdendo a oportunidade de crescer na fé. Como é, eu me lembro, ah, eu me lembro do meu pastor. Eu perguntei para ele um dia, como é que faz para poder aprender a pregar? Ele falou, simples pregando. É assim mesmo. Como é que desenvolve a sua fé? Vencendo pequenos problemas, vencendo coisas. Ah, Pastor, eu que orei, aquela dor de cabeça subiu? Sumiu? Isso é beleza, hein? Até as perenas tiram dor de cabeça. Mas você orou e aconteceu que aquela dor de cabeça sumiu. Da próxima vez você vai vai orar por alguma outra coisa diferente. E Deus vai acrescentando fé. E você vai desenvolvendo suas habilidades espirituais. Deus vai acrescentando dons e você vai começando a praticar. Irmão, presta atenção a uma coisa: Deus dá dons para a gente, sabe o que nós temos que fazer com os dons? Desenvolver os dons que Deus dá, o Espírito Santo não vai aumentar e não vai diminuir, mas a minha experiência, dependência e saber como fluir no dom é coisa da prática, está me entendendo? Por que, que o senhor sabe que vai dar certo? Há poucos dias me perguntaram, Pastor, quando é que o senhor soube que a IPC ia dar certo? Eu falei assim. Eu estou entendendo a tua pergunta, mas não teve esse dia que eu soube que a PEC ia dar certo. Teve o dia que Deus falou comigo, abra a igreja. Eu já sabia que ia dar certo. Por quê, pastor? Falei, porque eu tive muitas experiências com Deus, que Deus me deu palavras específicas, e tudo o que Deus falou funcionou perfeitamente. Escuta isso. Tudo o que Deus falar vai funcionar. Mas como é que você sabe disso se você nunca obedeceu à voz de Deus? Deus fala e você fica em cima do muro, mas será? Que nem um tonto. Ah, desculpa, não posso usar essa expressão. Um abobado. Como é que eu desenvolvo a minha habilidade de, de vencedor? Me lançando em obediência. Esse não é o tema da mensagem, mas como é que você sabe que Deus prospera, que Deus supre, quando você é fiel ao Senhor? Enquanto você tem medo de ser fiel a Deus, você nunca vai experimentar o um milagre financeiro na sua vida. Por quê? Porque você tem medo. Você se enche de argumento contra esse tema. Por quê? Porque você é preconceituoso nisso. O dia que você começa a se mover naquilo que é para acontecer na vida das pessoas, você fala: Deixa Deus me usar. E Deus começa a falar contigo. Você começa a avançar, independência de Deus. Você vai começar a experimentar milagres de Deus. Hoje você ora para uma pessoa, cura dor de cabeça. Amanhã você vai orar, a pessoa é curada de uma outra enfermidade. Depois de outra, e depois, quando você vê, como é que desenvolve o ministério? Praticando. Como é que você conquista as vitórias? Praticando. Você pode se desesperar, é uma opção. Mas você pode confiar, avançar no Senhor. Você pode escolher depender de alguém, mas você pode escolher depender de Deus, exclusivamente de Deus, caminhar na presença do Senhor, entrar na presença dEle, dizer: Não, eu, eu me recuso a confiar naquilo que, que não é direção do Senhor, eu vou fazer aquilo que o Senhor me diz para fazer. Você está me escutando aí? Quando Deus lhe fala uma palavra, meu Deus, o negócio está complicado de acabar. Irmão, muitas vezes Deus fala comigo, fala isso para tal pessoa. E você fica, eu falo ou não falo? Falo ou não falo? Falo ou não falo? E você diz, Deus vai fazer isso na sua vida. E daí? E daí você falou, está comprometido. Outro dia eu, eu escutava a, alguém. Emocionalmente liberou uma palavra profética e o cara não aconteceu, porque estava debaixo da emoção e não debaixo da direção. Mas eu entendo perfeitamente, quem se moveu pela emoção não tinha ainda maturidade espiritual para fluir no dom profético. Aí outro estava criticando ele, está vendo? Isso é um falso profeta. Não, não é um falso profeta, é um menino hum, no assunto da profecia. Não sabe como fluir na profecia, não, não aprendeu a pedir sinais, sinais a Deus para profetizar, ainda não aprendeu a escutar a voz do Espírito Santo. Quando você se tornar mais espiritual, uma pessoa mais experimentada na relação com Deus, na intimidade com Deus, nos dons do Espírito, você vai perceber que você tem ferramentas. Qual era a ferramenta de Davi? Davi falou assim para o gigante: Escuta aqui, gigante, você vem contra mim. Com varas e paus, com espada, eu não vou com você, contra você com nada disso, mas eu vou contra ti em nome do Senhor dos Exércitos, aquele mesmo que aquele mesmo que me fez vencer leão e urso, vai me, hoje me dá a tua cabeça aqui. Hoje ainda eu vou te matar. Você está me entendendo? Davi tinha experiência com Deus para ter, ele, ele venceu. Leão e urso para vencer um gigante, um guerreiro. A caminhada com Deus não é uma brincadeira que você fica fazendo corrente e campanha com todo respeito a quem faz, com todo respeito. E não tem nenhum problema de você fazer uma corrente, uma campanha. O problema é você continuar baseando tua fé toda nesse negócio, porque você tem que crescer na fé. Você não tem que estar dependendo da unção de outro, você tem que depender da unção de Deus na sua vida, da tua experiência com Deus, você tem que ter a tua habilidade espiritual, você tem que descobrir quem você é em Cristo Jesus. Amém, igreja? Lute com as suas armas, pega a arma emprestada de ninguém, que arma você tem. Ah, mas o cara é gigante, eu sou pequenininho, e daí? Muito gigante está caindo, irmão, e muito pequenininho está vencendo. Assim é na vida, assim é na vida do povo de Deus. Te humilharam, te pisaram, disseram para você que você não ia conseguir, não tem jeito. Não, não fica nessa palavra, não. Vai na palavra de Deus. Vai pela palavra de Deus, que é melhor. Amém? Eu não vou poder terminar de pregar a mensagem. Eu quero orar para você que quer que quer vencer. Que quer ter ousadia e no Senhor. Um dia, escute bem o que eu vou dizer para você. Me procurou um irmão, ele não está mais congregando conosco já há algum tempo. Me procurou um irmão, pode ficar de pé, igreja. Esse irmão me procurou e disse, pastor, estou indo embora da cidade. Vou para outro estado. Eu falei, por que, irmão? Perguntou para mim, por que, irmão? Eu perguntei para ele. Não, porque aqui não tem jeito em Camporão. Camporão não tem jeito. O negócio está feio aqui. E eu vou para outro estado. Olha, olha, olha bem, presta bem atenção no que eu estou falando para você. Eu virei para ele e falei assim: o Deus que eu sirvo pode te prosperar nesse outro lugar. Mas o mesmo Deus que pode te prosperar lá, pode te prosperar aqui. E eu falei para ele assim: Deus vai abrir uma porta para você nesta cidade. Lógico, eu não sou bobo, irmão, não nasci ontem. Não nasci ontem. O Espírito Santo falou comigo e eu disse o que ele mandou falar. Ele me olhou, tá bom, pastor, mas eu vou viajar. Eu falei, tá bom, então vai. Chegou lá no outro estado, o cara estava esperando ele, segundo ele. Passou uns dias ele voltou, como é que foi lá? Perguntei, eu falei, não deu nada certo lá, pastor. Eu falei, por quê? Cheguei lá, o cara estava me esperando, e de repente surgiu uma viagem, ele saiu para a viagem, cheguei lá e não estava mais lá. Aí procurei um outro amigo meu lá nessa cidade, ele também não estava. Procurei o um terceiro, ele também não estava, voltei. Gastei dinheiro, perdi tempo e dei cabeçada. Falei, meus parabéns. Você merece. Muito sábio da sua parte. Sabe o que diz a Bíblia? Crê no Senhor Deus e nos seus profetas e prosperareis. Quem é, quem é que Deus colocou sobre a tua vida? Com todo respeito, tem muita gente boa pregando na televisão. Nós estamos no Face. <laughs> Perdão pela gente boa. Não é, não é presunção, não. Mas é: você pode escutar muita gente. Você pode ir para muitos lugares. Eu acho impressionante quando vem, eu trago um pregador de fora aqui, vem mais gente do que habitual. Nossa, isso é alguém de fora. Mas o pastor que está aqui, o cara diz, eu não vou escutar ele não. Hoje não quero ir na igreja escutar aquele baixinho. Não entendeu nada. A ferramenta de Deus, como Deus trabalha. Deus trabalha assim, irmão. Deus trabalha, ele dá autoridade para que você possa romper na vida espiritual, na vida material, na vida emocional. Por que Deus faz assim? Porque esse é o, é o princípio de Deus. O princípio de Deus funciona assim. Vou voltar na conversa que eu estava dando testemunho do irmão. Passou uns 30 dias, Deus abriu uma porta para ele, ele começou a aqui, trabalhar aqui, abriu uma empresa. E ele falou assim: impressionante, pastor. Tinha não sei quantos nessa, nessa nesse contrato. Ninguém conseguiu vencer o contrato. Eu fiz o contrato com aquela empresa. Falei: é, que coisa, né? Eu falei para você se recorda do que você recebeu, que Deus ia te prosperar aqui nesse lugar. É, eu me recordo, pastor. Para que buscar a bênção em outro lugar, irmão? Se Deus tem para você, na presença dEle, onde você está? Não precisa bater a cabeça, não. Precisa crer e usar as ferramentas que Deus deu para você. Você sabe por que Deus estabeleceu pastores sobre a igreja? A Bíblia chama em Apocalipse que o pastor da igreja ele é o anjo da igreja. Não é porque aquele cara tem uma asa, um anjão. Tem uns anjos que é gordão, né? Forte. Não, não é nada disso, não. O anjo da igreja é a cobertura espiritual da igreja. Tem gente que não acredita nisso. Problema de quem não acredita. Para abençoar a sua vida, para te, te liberar a palavra para você prosperar. Eu vou, só no final do texto tem uma palavra. É interessante o que aconteceu aqui, que Saul procurou saber quem era aquele moço. Aí chamaram Davi para vir ali para falar com ele. Então Saul lhe perguntou, de quem és filho jovem? Presta atenção. O cara matou o gigante. Ele foi perguntar, Saul foi perguntar, você é filho de quem? Pensa bem, se fosse o cara ia perguntar, oh, escuta, como é que teu é nome? Onde é que você fez essa, essa, esse preparo todo de artes marciais? Essa luta? É, de onde você aprendeu essa técnica? Como é? Não, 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 não. Ele não perguntou nada. Escuta! ele perguntou, de quem é esse filho jovem? Você está prestando atenção? Saúl queria saber de onde havia saído aquela autoridade, aquela bênção na vida de Davi. Amém? Amém? De quem você é filho? De onde vem essa unção? De onde vem essa autoridade? De onde vem essa habilidade toda? Como é que foi esse negócio? Quem é que te marcou? Davi tinha o pai dele, tinha um profeta que havia ungido Davi. Respondeu Davi: Filho de teu servo Jessé, belemita. Ele tinha um endereço, ele tinha uma referência. De quem que você é filho espiritualmente? De quem você é filho espiritualmente? De quem você é filho espiritualmente? Escuta bem o que eu estou dizendo para você. Onde você está em aliança? Quem é que é a tua cobertura? Onde é que você vive? Ou de quem você vive murmurando e reclamando e falando mal? Você se, você, se, você realmente aceitou a paternidade espiritual? Você aceita que você é filho de alguém? Ou você é um turista? Sabe o que, que o turista faz? Né? Ele está em muitos lugares. Mas não está em lugar nenhum. E ele não entende porque que ele não prospera. Porque que ele não vai à frente. Ele não entende porque. Que... Quando você honra, quando você honra quem é paternidade sobre a sua vida, você vai longe. Quando você desonra a tua cobertura, irmão, veja, um dia eu não nasci. No, no ministério do pastor que para mim é meu pai espiritualmente falei eu não nasci nesse ministério eu não nasci na igreja do evangelho quadrangular o meu pastor para mim é o pastor Agostinho baço tenho respeito por ele honra a vida dele sempre e vou continuar honrando eu me converti na igreja metodista Fui para quadrangular e encontrei um homem que eu disse: esse cara vai ser o meu pai espiritual, porque você elege os teus pais, os teus mentores espiritualmente falando. É você que elege. Você pode ter nascido alguém, ah pastor, é... não, não, estou falando sobre a autoridade espiritual, sobre o mentor, sobre aquele que te cobre, aquele que te cuida. É, é você que elege. É você que decide isso. Deus não vai decidir isso para você. E à medida de que você estiver entendendo esse princípio, eu vou, eu vou andar por aqui, eu vou seguir isso aqui, eu quero, eu quero esta unção, eu quero esta presença de Deus, eu quero viver nessa dimensão, você vai começar a crescer no Senhor. Amém igreja? Eu, eu sei que pregar esse tipo de coisa parece que eu estou puxando sardinha para o meu. Aliás, é o assado, né? Para o meu braseiro A sardinha para o meu braseiro Não, não é isso Estou te ensinando um princípio Que vai mudar muita coisa na tua história Você quer ser um vencedor? Fecha os teus olhos Eu quero orar pela sua vida Irmão, se estava na tua cabeça Ai, ah, não tá dando certo Eu não estou querendo mais Eu vou mudar de igreja para ver se melhora não comenta essa bobagem não não seja tão, tão infantil desse jeito. Fecha os teus olhos. Fecha...